satisfação, amigos. Prazer para mim, João Luiz Correia, com o Grupo Camperismo, estar no Galpão Nativo. Você prepara um mate nesse domingo, pinta o petudo e assista as músicas que vamos tocar para vocês. Um abraço. Fui cantando o Gildo, o Walter Moraes, o Marinho que os monarcas, recolhendo outras marcas que a gaita pedia, pandeiro surrado. Ajeitei minha estampa, vende o campeiro, de pala do braço.